Mais um Picasso em 6 minutos e 22 segundos. Os espíritos nesse momento autorizaram as pessoas a verem os quadros. Então eu vou pedir para que quem tiver interessado, o pessoal dessa primeira fileira aqui, levante-se, por favor, e venha pelo lado esquerdo do palco. A gente vai chamar por fileiras, tá? Não precisa se preocupar que todo mundo vai vir. E vamos aqui em cima manter o silêncio, tá? Os amigos da segunda fila, que queriam vir aqui em cima ver os quadros, podem levantar-se, por favor, e vir para o lado esquerdo do palco.
5 minutos e 21 segundos, mais uma pintura de